todos os holofotes para ele. 3 gols nos últimos 3 jogos, está arrebentando. É daqui a pouquinho, ao vivo, aqui na EA Sports, você não perde nada. Boa noite para você ligado na tela da EA Sports. Céu estrelado, perfeito para a bola rolar daqui a pouquinho. Eu sou o Gustavo Villani, comigo está o grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. É o campeonato italiano invadindo a sua tela já já com muita emoção pela Série A. E que o jogo cumpra o que a gente espera, Caioba. Uma grande partida. Vamos ver o que os treinadores prepararam para o jogo de hoje. Eu estou na expectativa de uma grande partida, super ofensiva. Eu espero um jogo movimentado para quem veio assistir aqui no estádio. Tá na tela a escalação da Lazio. A escolha tática é o 3-5-2, com um esquema mais tradicional, Caio. Eu gosto. Desde que você tenha qualidade em um dos zagueiros para sair com essa bola mais limpa e velocidade pelo lado do campo com os alas. E o outro lado jogando fora de casa para quem sabe calar esse estádio todo, quero ver. E a bola rola, começa o jogo para você ligado com a gente. Quero ver quem vai tomar a iniciativa primeiro. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Milinkovic-Savic. Livre, livre para bater na área. Preciso, recupera na área de defesa. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Bola com Lazari. Olha o Milinkovic-Savic. Entregou a paçoca no lance. Já avança para o campo inimigo. Finalização ruim, longe do gol, é tiro de meta. O time visitante tem a pior defesa do campeonato. Caio. Eles estão precisando chegar um pouco mais duro nos atacantes. Estão dando muito espaço. Espero que eles tenham corrigido isso para o jogo de hoje. Olha a chance para passar na frente. Bote preciso da defesa para ficar com ela. Manuel Lazari. Vai descendo a Lazio. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa.
Vão trocando passes, o entrosamento tá bom. Sergei Milinkovic-Savic. Abre a jogada. Vai ser arremesso. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Ergueu a bandeira, impedimento marcado. Toque errado, entrega para a zaga. Pode fazer para desempatar. Golaço de cavadinha! Joga a luva, goleirão! Que toque foi esse? Debaixo da bola, o goleiro fica vendido, Caio. Bateu muito bem de cobertura. Não tinha nada que o goleiro pudesse fazer. Lazio in gol. Com o número 15, Robin Gosens. Tocam com calma, não tem outro jeito, é para achar espaço na marcação. Rashica. Luiz Alberto. Subiu a bandeira, impedimento marcado. Boa bola, dá para aproveitar. A zaga bloqueia. Chegou para fazer. Gol! Mais um. Aumenta. Então a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Caio, para mim é muito nítido daqui. A dificuldade para jogar é emocional. É por causa da posição na tabela. E aí o psicológico começa a pesar muito. Vilani, só uma sequência de bons resultados pode ajudar agora. Posse de bola retomada. Milinkovic-Savic. Arriscou o lançamento por cima. Bola para o Campanha. Lazari. Boa chance para o gol. Bateu mal. Mal. Ela vai embora sem perigo. Dá para armar pela lateral. E é pênalti! Arbitragem marca! E ele ainda sai no lucro porque não vem cartão. O juiz aliviou nessa, mas o lance era claro, pênalti indiscutível. Com o número 8,
Correa. Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito. Olha lá atrás, está fechado. Vai protegendo a bola. Alazio toca, gira a bola, tenta abrir a defesa. Pegou, olha o rebote. Alazio ganha a posse de bola de volta. Quero ver. Apita o árbitro, é pênalti. Falha da defesa e a chance de ampliar. E vai complicar a situação do time, Villani. Vai sair... Não vai sair o cartão, não. A arbitragem acertou no pênalti, Villani. Mas eu concordo que acabou faltando o cartão aí. Juizão. Vai bem o goleiro, defendeu. Mostrou personalidade, defendeu o pênalti. Leu bem a batida e pegou o pênalti, Villani. Vamos ver o replay do pênalti defendido. Defesa importante do goleiro. A cobrança não foi das melhores, mas o goleirão estava lá para conferir. Saiu o escanteio. Corta o cruzamento, manda para longe. Mandou na boca do gol. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Por outro ângulo, o gol de pênalti do replay da EA Sports. Marcando na tal linha baixa, marcando atrás, esperando pelo adversário para tentar o contra-ataque. Tira a bola na dividida. Gol em outro jogo, eu quero ouvir. Então, Villani, foi o primeiro gol do Parma. Agora está 1-0 no placar, faltando 6 minutos para o fim do primeiro tempo. Valeu, estamos de volta. Defesa fechada, apostada, o ataque gira de um lado para o outro, tentando a brecha. Escanteio, chance para deixar o jogo ainda mais tranquilo, vai todo mundo para a área. Escanteio batido. Gol! Da Lazio! Lazio in gol! Con il numero 5, Morai! Um, dois, não tá mais comigo, mas um passe certo para ele. Se enrolou, entrega a bola de graça. Dá para sair o contra-ataque. Toque pro Rashica. Joaquim Correa. Vai para fora, quase entra um gol de contra-ataque, Caio. Conseguiram aproveitar bem a brecha, mas pecaram na finalização. A defesa teve sorte nesse lance, Villani. Chegamos ao fim do...
apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Tá passando bem demais hoje, mais um na conta dele. Tenta pelo lado. Pode vir o cruzamento dali. Recuperação da Lazio, bola recuperada. Boa troca de passes, eles vão tentando diminuir. Bom corte, a jogada era boa. Levantou, pode ser bom. A bola chega, a chance é boa. Olha a cavadinha. Defendeu, sobrou o rebote. Bola para o Campanha. Milinkovic, Savic. Segura, espera o melhor momento. Rashica. Olha o Milinkovic, Savic. O árbitro dá vantagem. A bola segue com a Lazio. Intercepta na área o passe. Dali pode bater na área. Chega bem para roubar. Novidade no mercado da bola. O Paris Saint-Germain anunciou a contratação. Achei uma boa contratação, Villani. Interceptado. Era bom o lance. Campanha. Correa. Luiz Alberto com ela. Olha o gol. Luiz Alberto. Gol! Para seguir com fome, aumentando a vantagem, eles vão atropelando. Ricordiamo che la struttura è dotata di telecamere a circuito chiuso per salvaguardare la sicurezza del pubblico. Vão tocando, procurando espaço na defesa. Chegou para fazer. Na hora H, ele chega, retoma, fica com ela dominada. Que perigo! Olha a chance do contra-ataque. É só fazer. Defendeu. E temos as quartas de final ao vivo para você aqui na EA TV. Lazio contra o Empoli. A Copa começa a se afunilar bastante. E esse jogo vale vaga nas semis. Expectativa de emoção na decisão de quem segue vivo na competição. Gol em outra partida da rodada, eu quero ouvir. Villani, esse foi o terceiro dos Rossoneri. O buraco agora é de 3 a 0 aos 21 minutos do segundo tempo. A bola não para, muito obrigado. Chegou para o gol. Belo desarme. Acaba o perigo. Sobra campo, vem o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Chega para dar o combate. Quase, quase, ela sai pela linha de fundo, é só arremesso. Movimentação na beira do campo, vem substituição por aí. Dali pode até cruzar. Bola com Lazari. É agora! Gol! Gol para deixar a partida mais tranquila. A vantagem aumenta.
Correa. Desarma, mata o ataque. Essa é a EA TV, a casa do futebol ao vivo. Com a gente você vai ver absolutamente tudo do mundo do futebol. Pode ser um jogo bem pegado. Os dois times têm bons elencos. Vai descendo a Lazio. Atenção, cavadinha. Defesa espetacular. Tem espaço pela lateral. Olha o gol. Isola a bola, a chance era boa. Arrepia a bola dali. Felipe Caicedo. Correa. Achou a opção, mandou por cima. O cruzamento vem de graça, a defesa sai jogando numa boa. Manda o cruzamento para longe. Joaquim Correa. Vai no limite, arrisca o carrinho dentro da área. Ai, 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 se erra é pênalti. C'è il cambio per la Lazio. Termina qui la partita. Con il numero 10, Luis Alberto. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Cruzamento para fora. Pegou de primeira, de voleio sem direção. Essa acabou saindo muito longe. Mas um voleio, pegar uma bola dessa é muito difícil. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Boa progressão no ataque. Diminui o ritmo, prende a bola, espera pela opção. Pode cruzar na área. Lazari, cruza, manda a bola para trás. Gol! Mais um! Aumenta, que show! Bateu, vai fazer. Vai bem o extracoxa. Correa. Toca pelo lado. Tenta proteger a bola. Campanha. Posição boa para cruzar. Instante preciso, sai o goleiro do pé dele para fazer a defesa. Ele foi muito rápido e deu o bote na hora certa. Termina o jogo. Já avança para o campo.
It's in the game. Sports. It's in the game.
Promessa de ótimo jogo para você. Duas equipes fantásticas. Não dá para perder. Para vocês ligados na EA Sports, sejam todos muito bem-vindos. Tudo pronto para a bola começar a rolar daqui a pouquinho. Eu sou o Gustavo Villani e ao meu lado, Caio Ribeiro. Tem jogo ao vivo válido pela Série A italiana. Vamos juntos. Tô achando que vem coisa boa por aí, Caio. Vai ser interessante observar como os treinadores armaram os times hoje. Se a tática das equipes ajudar, eu tenho certeza que a gente vai poder comentar muitos lances de ataque, chances, defesas e muitos gols. E aí, Caio, vão marcar alto, forçar o erro do adversário como de costume? Te confesso que eu acho que eles só sabem jogar desse jeito, Villani. O ímpeto dessa equipe é esse. E é assim que eles ficam confortáveis em campo. E o outro lado, jogando fora de casa, para quem sabe calar esse estádio todo, quero ver. Apita o árbitro, bola rolando. Vamos nessa a partir de agora. Tô curioso para ver quem toma mais iniciativa. Um, dois, recebe, devolve. Recebe Morata. Chegou pro gol. Entrou bem na bola, ainda tá viva. Tem espaço pela lateral. Intercepta a bola ainda com perigo. Eles se mandam no ataque. Tentou por cima, exagerou na força. Bola do goleiro. Vem tranquilo para a defesa. Gol em outro jogo, eu quero ouvir. Villani, saiu o primeiro gol do Napoli, para alegria do Caio. Agora tá 1-0 no placar, com 6 minutos de bola rolando. Valeu, truta. O passe para na marcação. Dão espaço e ele vai conduzindo. Boa chance para o gol. Bateu, olha o gol. Gol! Uma blitz sensacional para abrir o placar. Tá 1-0 logo de cara.
Fica com a defesa. Bola interceptada. Álvaro Morata. Passou mal. A defesa retoma. Álvaro Morata. Conduz bem já no campo inimigo. Recupera a defesa numa boa. A torcida está cobrando o árbitro, Vilani. A decisão de não dar o pênalti não agradou a ninguém. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. E tem gol na rodada, quero ouvir. Então, Vilani, foi o primeiro gol do Parma. Agora está 1 a 0 no placar, aos 21 minutos da etapa inicial. Valeu, muito obrigado. Álvaro Morata. É agora! Gol! Mais um! Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Dá a posse de bola de graça. Saiu o gol, eu quero ouvir. Vilani, saiu o primeiro gol do Milan. Agora está 1 a 0 no placar, com 25 minutos de jogo. Olha só, bom dia de futebol. Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola. Glick. Recebe Morata. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Olha o gol! E é gol! Ninguém está satisfeito de barriga cheia. Eles seguem jogando. Pim, pam, pum, domina, toca, não está mais comigo. Já virou chocolate antes do intervalo. Fazer o gol! Gol! Olha que tem gente ainda que não se entregou. Álvaro Morata. A equipe desce para o ataque. Protege, usa bem o corpo. Chegou bem a marcação, é arremesso. Dá para cruzar dali. Recebe, dá de volta. Tenta proteger a bola. Ionita. Gol! Na bola colocada, sem peso, ele toca pro gol. Outro toque preciso, está gastando a bola bem demais no jogo. Corta a defesa, boa leitura do lance. Toca, abre na lateral. Cruzou, quem é que chega? Thank you.
Completa outro passe, não erra nada hoje. Que dia! Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Ele protege, tem pressão. Retoma, afasta o perigo para fazer! Na pressão, no erro do adversário, sai o gol, Caio. Olha a pressão forte no campo ofensivo dando resultado, Vilani. Vai ganhando o campo. Alivia a defesa, afasta dali. Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Muita força no cruzamento, ela passa e arremesso. Ionita. E entregou de presente. Acabou a especulação. O Manchester City confirmou que abriu os cofres. Finalmente anunciou a contratação. Tudo confirmado, Vilani. E a torcida já pode esperar o jogador fazer a sua estreia com a camisa do novo clube. Gol na rodada, a informação. Vilani, foi o segundo gol da Fiorentina. O placar agora é de 2 a 1 aos 8 minutos do segundo tempo. Valeu pelas informações. Afasta o cruzamento, Lanzera perigo. Pra fora, pegou de primeira, de voleio sem direção. Essa acabou saindo muito longe, mas um voleio, pegar uma bola dessa é muito difícil. É muito futebol ao vivo para vocês, tudo aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Eu tô esperando. Boa chance pro gol! Valorize, espera a jogada. Na hora certa, no tempo certo, ele desarma e fica com ela. Ionita. Boa proteção da bola. Eles vêm para o ataque descendo a ladeira. Usa o corpo como se fosse escudo. Posição boa para cruzar. Conduz bem já no campo inimigo. E a bola não para. Teve gol. É mais um gol, Vilani. O segundo dos Rossoneri. Agora o placar é de 2 a 0. Bom passe em profundidade. Segue o lance. Pode sair alguma coisa. Gol! A goleada não assusta. Ainda tem jogo.
Não perca as transmissões de futebol ao vivo aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Tem tudo para ser um jogo movimentado. São dois bons times. Sai pela linha lateral, teve desvio. Termina aqui a partida. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Luca Cigarini. Pode vir, bola na área. Glick. Tentou pro gol. Veio tranquila, sai e fica com ela. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Recebe Morata. Mandou por cima, quero ver. Ele partiu antes do toque. Saiu cedo demais, posição irregular. Movimentação na beira do campo, vem substituição por aí. Pro gol, bateu! Linha de fundo, teremos escanteio. Escanteio cobrado, atenção! Tira a bola dali, é escanteio! Linda festa da galera aqui no estádio! Tira de soco o escanteio, boa interceptação do goleiro! Deu boa bola, bola boa! Olha lá para botar fogo no jogo. Gol! Da esperança. Falta um. Parecia tudo perdido. Eles voltam pro jogo. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Na cadência, trocando passes. Dele. Hat-trick na conta dele. Ele tá impossível. Que beleza de jogo! Todo mundo buscando o ataque do jeito que a gente gosta. Yonita. Não vale mais nada. Impedimento marcado. Ele correu cedo demais. O técnico resolve mexer no time.
Chegou nas costas da defesa. Atenção. Pegou. Olha o rebote. Diminui a diferença. Falta um para empatar. Falta pouco tempo no relógio. Gol em outra partida da rodada. Eu quero ouvir. Villani foi o segundo gol do Parma. Agora está empatado em 2-2 aos 41 minutos do segundo tempo. Informou o plantão esportivo. Valeu. Abre pelo lado do campo. O árbitro olha para o relógio, se não empatar agora não será mais. Que passe, vem perigo. Pega na zaga. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Vai empatar, atenção. Defesa na conta dele para segurar a vitória. O goleiro tá pegando demais, Villani. Bateu por cima na área. Toma a bola dentro da área. Acaba o jogo por aqui. Derrota fora de casa confirmada.